Olha, acompanho o trabalho do Kleber desde 1999. Ele sim é o melhor vendedor do Brasil. E ele lançou um curso para vocês que querem ser como ele. Quer colocar o dinheiro no bolso e vender 50 motos no mês, gente? Vocês precisam conhecer esse curso. Ele vai direcionar vocês para venda de motos. É isso, Kleber? É isso mesmo, Mário. O pessoal que está aí do outro lado tem que participar desse curso. Você que trabalha com motos, você que é dono de loja, quer comprar esse curso para os seus vendedores, bater meta e você colocar o dinheiro no bolso e eles mudarem a vida deles, chegou sua hora. 26 anos, são mais de 8 mil motos vendidas. Eu te espero lá no curso. Clica no link abaixo e tamo junto.